Questão 1. Para o licenciamento de um veículo em outro estado, deve-se: letra A, obrigatoriamente alterar os caracteres das suas placas; letra B, pedir autorização ao Conselho Nacional de Trânsito; letra C, dar ciência ao Departamento de Trânsito do estado de origem; letra D, pedir autorização ao Conselho de Trânsito do estado de origem. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. É dar ciência ao Departamento de Trânsito do estado de origem. Cuidado aqui na alternativa D. Pedir autorização ao Conselho. Não é pedir autorização ao Conselho. É dar ciência ao Departamento de Trânsito do estado de origem. Do estado de origem do veículo. Tem que ficar ciente. Vamos à próxima questão. Questão 2. A prestação dos exames para obtenção da Carteira Nacional de Habilitação só poderá ser requerida pelo candidato que seja alfabetizado e tenha completado: letra A, 17 anos; letra B, 16 anos com autorização dos pais; letra C, 21 anos; e letra D, 18 anos. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. 18 anos. A partir de 18 anos, então, já pode prestar exame para obtenção da Carteira Nacional de Habilitação, a CNH. Pode ser requerido pelo candidato. Também que seja alfabetizado. Veja que ele, além de ter completado os 18 anos, ele tem que ser alfabetizado. Vamos à próxima questão. Questão 3. As subdivisões da pista de rolamento, com ou sem separações de marcas e cuja largura permite a circulação de um veículo com segurança, são chamadas: letra A, vias públicas; letra B, faixa de segurança; letra C, áreas urbanas; letra D, faixas de trânsito. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, faixas de trânsito. São as subdivisões da pista de rolamento, com ou sem separações de marcas e cuja largura permite a circulação de um veículo com segurança. Isso são as faixas de trânsito. Questão 4. Como é chamado um veículo automotor de duas ou três rodas cuja cilindrada não seja maior que 50 centímetros cúbicos e capaz de desenvolver no máximo a velocidade de 50 km por hora? Letra A, motocicleta; letra B, reboque; letra C, semi-reboque; letra D, ciclomotor. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Marque a letra D, ciclomotor. O ciclomotor é que ele pode ser de duas ou três rodas. E a cilindrada não será maior que 50 metros cúbicos. E também ele só é capaz de desenvolver 50 km por hora. É o ciclomotor. Vamos à próxima questão. Questão 5. Ao Departamento de Trânsito, DETRAN, órgão executivo, cabe, entre outras, a atribuição de: letra A, sugerir modificações sobre a legislação de trânsito; letra B, expedir a Carteira Nacional de Habilitação; letra C, estabelecer os modelos das placas de veículos; letra D, regulamentar o serviço de aluguel de veículos.
Veja a questão. E a alternativa correta é a letra B. Expedir a Carteira Nacional de Habilitação, que é a CNH. Ele, além de expedir a Carteira Nacional de Habilitação, ainda tem outras atribuições. É bom depois vocês verem lá no Código de Trânsito sobre as outras atribuições do DETRAN. Vamos à próxima questão. Questão 6. Ao Departamento de Trânsito, DETRAN, órgão executivo, cabe, entre outras, atribuições de letra A, vistoriar, registrar e emplacar veículos. Letra B, organizar estatísticas de trânsito em todo o país. Letra C, opinar sobre assuntos relacionados com o trânsito internacional. Letra D, alterar as normas de sinalização. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Vistoriar, registrar e emplacar veículos. Veja que isso aqui é mais outras atribuições do DETRAN, que é o Departamento de Trânsito. Vamos à próxima questão. Questão 7. Expedir a Carteira Nacional de Habilitação é atribuição. Letra A, do Departamento Nacional de Trânsito. Letra B, do Departamento Estadual de Trânsito. Letra C, do Conselho Estadual de Trânsito. E letra D, do Conselho Nacional de Trânsito. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B, do Departamento Estadual de Trânsito. Esta questão é bem parecida com a anterior, mas ela foi escrita de forma diferente. Aqui, do Departamento Estadual de Trânsito é o DETRAN. Vamos à próxima questão. Questão 8. O condutor de veículo automotor habilitado na categoria B poderá dirigir veículo, letra A, motorizado de duas rodas. Letra B, motorizado cujo peso máximo não exceda a 3.500 kg e que não tenha mais de 8 lugares, sem contar o condutor. Letra C, de transporte de carga cujo peso máximo exceda a 3.500 kg. E letra D, de transporte coletivo de passageiros e que tenha mais de 8 lugares, sem contar o condutor. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra B. É o condutor de veículo automotor habilitado na categoria B. Veja, estamos falando na categoria B. Ele poderá dirigir veículo motorizado cujo peso máximo não exceda 3.500 kg. Não pode exceder esse 3.500. E que não tenha mais de 8 lugares. Também não pode ter mais de 8 lugares, sem contar o condutor. Vamos à próxima questão. Questão 9. O condutor de veículo que estiver habilitado na categoria D poderá dirigir, letra A, veículo motorizado de peso máximo maior que 3.500 kg. Letra B, veículo motorizado para transporte de cargas perigosas. Letra C, veículo motorizado para transporte de passageiros e que tenha até 8 lugares sem contar o condutor. Letra D, veículo motorizado para transporte de passageiros e que tenha mais de 8 lugares, sem contar o condutor. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra
É a letra D. Marque a letra D. Veículo motorizado para transporte de passageiro. Sempre que aparecer a categoria D, é para transporte de passageiros. E o veículo tem que ter mais de 8 lugares. Olha, tem que ter mais de 8 lugares, sem contar o condutor. Vamos à próxima questão. Questão 10. O condutor habilitado para a categoria B só poderá dirigir: letra A, ônibus; letra B, caminhão; letra C, veículos até 3.500 kg e veículos de passeio; letra D, veículos até 3.500 kg e moto. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Estamos falando aqui sobre a categoria B. Ele só pode dirigir veículos de até 3.500 kg e veículos de passeio. Ele não pode dirigir moto. Veja que a alternativa D está errada. Nem caminhão, nem ônibus. Só unicamente veículos de passeio até 3.500 kg. Vamos à próxima questão. Questão 11. O usuário das vias deve: letra A, atirar objetos na via onde não houver lixeiras públicas; letra B, criar obstáculo para o trânsito de veículos; letra C, praticar atos que não constituam perigos para o trânsito; letra D, respeitar as regras de circulação e conduta somente onde houver sinalização. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Praticar atos que não constituam perigos para o trânsito. Vamos à próxima questão. Questão 12. Em relação ao uso do cinto de segurança, é correto afirmar que: letra A, a faixa inferior deverá ficar acima do abdômen, sobretudo para as gestantes; letra B, pode-se dividir o mesmo cinto ao transportar a criança no colo; letra C, a faixa transversal deve vir sobre o ombro, atravessando o peito sem tocar o pescoço; e letra D, o cinto deve ser utilizado num modo que deixe folgas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marque a letra C. A faixa transversal deve vir sobre o ombro, atravessando o peito sem tocar o pescoço. Questão 13. Qual a validade da permissão para dirigir? Letra A, 1 ano; letra B, 6 meses; letra C, 3 meses; letra D, 2 anos. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, 1 ano. Aqui está falando sobre a permissão para dirigir. Não é a CNH. CNH é depois de 1 ano é que vão receber, o condutor recebe a CNH, se não acontecer nenhuma infração grave ou gravíssima durante esse período de 1 ano. Vamos à próxima questão. Questão 14. Qual a finalidade e a importância da luz da bateria no painel de instrumento dos veículos? Letra A, indicar defeito nos cabos da bateria; letra B, indicar a falta de água na bateria; letra C, indicar se o alternador, equipamento de fornecimento de energia elétrica, está carregando ou não a bateria; e letra D, indicar defeito nas velas. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra
C. Indicar se o alternador, equipamento de fornecimento de energia elétrica, está carregando ou não a bateria. Isso aí é sobre a finalidade e a importância da luz da bateria, que fica no painel de instrumento do veículo. Vamos à próxima questão. Questão 15. Utilizar luvas de borracha, evitar ferir-se e lavar, as mãos após socorrer um acidentado é fundamental para: letra A, evitar contrair doenças infecto-contagiosas; letra B, evitar a complicação dos ferimentos da vítima; letra C, facilitar o trabalho do socorrista especializado; letra D, sinalizar aos demais motoristas a ocorrência de acidente. Vejam aqui a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. Evitar contrair doenças infecto-contagiosas. Aqui também podemos incluir a pandemia, o Covid-19. Vamos à próxima questão. Questão 16. A estrada é considerada uma via? Letra A, local; letra B, secundária; letra C, rural; letra D, preferencial em relação a qualquer outra. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, rural. Estamos falando aqui sobre estrada, e é considerada uma via rural. Também tem a via também rural, também, que é a rodovia. A rodovia também pertence à via rural. Então, a rural é rodovias e estrada. No caso aqui, está falando sobre estrada. Temos a próxima questão. Questão 17. O termômetro é utilizado para indicar a temperatura: letra A, do motor; letra B, do combustível; letra C, do interior do veículo; letra D, do exterior do veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, do motor. Isso aqui estamos falando sobre o termômetro. Termômetro é utilizado para indicar a temperatura do motor. Vamos à próxima questão. Questão 18. O instrumento do painel que indica a velocidade desenvolvida pelo veículo é o: letra A, tacógrafo; letra B, velocímetro; letra C, odômetro; letra D, manômetro. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, velocímetro. Veja que está falando sobre o instrumento do painel que indica a velocidade desenvolvida. Quando falar velocidade desenvolvida, é a velocidade instantânea, é a velocidade daquele momento. Então, a alternativa correta é a letra C, velocímetro. Cuidado não marcar o odômetro, que o odômetro não marca a velocidade desenvolvida. O odômetro marca a quilometragem percorrida pelo carro, pelo veículo. Vamos à próxima questão. Questão 19. É proibido a todo condutor de veículo: letra A, parar o veículo no acostamento das estradas quando não houver local apropriado para fazer retorno;
Letra B, dar passagem pela esquerda quando solicitado. Letra C, aproximar o veículo do meio-fio para embarque e desembarque de passageiros. E letra D, forçar passagem entre veículos que, transitando em sentidos opostos, estejam próximos de passar um pelo outro. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Forçar passagem entre veículos que, transitando em sentidos opostos, estejam próximos de passar um pelo outro. Cuidado aqui, que estamos falando que é proibido a todo contudo veículo. Essas outras alternativas não são proibições. Isso aqui é dever do condutor. Agora aqui, letra D, aqui é proibido fazer essa ação. Então, cuidado. Lembre-se que está falando aqui é proibido. Vamos à próxima questão. Questão 20. A cópia fotostática ou a fotocópia da Carteira Nacional de Habilitação. Letra A. São válidas e substituem o documento original quando autenticados em cartório. Letra B. São inválidas para substituir o documento original e comprovar o direito do seu portador de dirigir. Letra C. São válidas quando apresentadas junto com o documento de identidade do portador e os documentos do veículo. E letra D. São válidas quando apresentadas juntos com o documento de identidade do portador. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. São inválidas para substituir o documento original e comprovar o direito do seu portador de dirigir. Veja aí, mesmo a fotocópia ou a cópia fotostática da Carteira Nacional de Habilitação, da CNH, estando autenticada pelo cartório, ainda não é válida. Então tenha cuidado aí. Não pode substituir, mesmo autenticadas aqui, ó, em cartório. Não substitui a CNH. Tem que ser na original. Questão 21. A Lei 11.705 de 2008, que alterou o CTB, define que, letra A, o condutor que beber até 3 copos de cerveja não podem ser multado. Letra B, a pessoa que beber mais de 3 copos de cerveja não deve sair de casa. Letra C, o condutor que beber não deve dirigir. E a letra D, o condutor e o passageiro podem beber a mesma quantidade de cerveja. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, marca a letra C. O condutor que beber não deve dirigir. Esta aqui foi uma alteração na Lei 11.705 do CTB. Cuidado aqui não errar, essa questão é uma questão fácil, mas muita gente pode se enganar achando que aqui a letra A está correta, mas está errada, viu? Condutor que beber até 3 copos de cerveja não pode ser multado. Isso aqui é uma pegadinha. Cuidado aí. Vamos à questão 22. Questão 22. O melhor local do corpo, no corpo, para se verificar a pulsação é: letra A, atrás do joelho; letra B, no pé; letra C, no pescoço; letra D, na artéria pulmonar. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C, marca a letra C, no pescoço. É a melhor posição, o melhor local do corpo, no corpo, para verificar a pulsação. No pescoço. Vamos à próxima questão. Questão 23. As vias abertas à circulação, de acordo com a sua utilização, classifique-se em vias urbanas e rurais. As vias urbanas são, exceto
Letra A, via de trânsito rápido. Letra B, via arterial. Letra C, via de trânsito lento. Letra D, via coletora. Mesma questão. A alternativa correta é a letra. Marque a letra C. Via de trânsito lento. Veja aí que está falando. Exceto. Quando tiver a palavra exceto, significa que é uma das alternativas que não é vias urbanas e rurais. A única que não é. Significado de exceto. Então, a única que não é vias rurais nem vias urbanas são via de trânsito lento, porque essa via de trânsito lento não existe no CTB. Então, é alternativa a ser marcada. Vamos à próxima questão. Questão 24. São exemplos de penalidade prevista no artigo número 256 do Código de Trânsito Brasileiro. Letra A, advertência por telefone. Letra B, cassação da permissão para habilitar. Letra C, suspensão do direito de dirigir. E letra D, cassação do direito de sair na rua. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Suspensão do direito de dirigir. Aqui é um exemplo de penalidades prevista no artigo 256 do Código de Trânsito Brasileiro, no CTB. Vamos à próxima questão. Questão 25. Para evitar uma possível colisão com o veículo que segue à sua frente, a atitude mais importante a tomar é: letra A, manter a velocidade constante. Letra B, conservar-se à direita da pista. Letra C, observar a regra dos 2 segundos. Letra D, evitar a ultrapassagem pela esquerda. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Observar a regra dos 2 segundos. Esta regra dos 2 segundos, o condutor, ele tem que observar e tem que contar mentalmente 2 segundos para ficar uma distância do seu veículo e o veículo que segue à frente. Então, ele conta 2 segundos pausadamente e ele conserva-se nessa distância. Isso aqui é para evitar uma possível colisão com o veículo que segue à sua frente. Vamos à próxima questão. Questão 26. Acessos especiais são características das vias de: letra A, trânsito arterial. Letra B, trânsito local. Letra C, trânsito coletora. Letra D, trânsito rápido. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Trânsito rápido é uma característica esses acessos especiais. É uma característica do trânsito rápido, da via de trânsito rápido. É a única que tem acessos especiais. Vamos à próxima questão. Questão 27. As placas de regulamentação têm por finalidade: letra A, educar os condutores. Letra B, informar aos condutores as condições, proibições ou restrições no uso da via. Letra C, advertir pedestres. Letra D, indicar sentidos de direção. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra. Letra B, informar aos usuários as condições, proibições e restrições no uso da via. Isso são as finalidades das placas de regulamentação. Vamos à próxima questão. Questão 28. Nas vias onde não existe sinalização regulamentadora,
A velocidade máxima em quilômetros por hora será: letra A, 60 km nas arteriais; letra B, 110 km para as rurais; letra C, 50 km nas locais; e letra D, 90 km para as coletoras. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Questão 28. Nas vias onde não existe sinalização regulamentadora, a velocidade máxima em quilômetros por hora será: letra A, 60 km nas arteriais; letra B, 110 km por hora para as rurais; letra C, 50 km por hora nas locais; letra D, 90 km por hora para as coletoras. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. 60 km por hora nas arteriais. Veja que está falando sobre velocidade máxima em quilômetros por hora. Isso onde não existir, veja que tem uma observação, não existir sinalização regulamentadora. Então, será 60 km por hora nas arteriais. Vamos à próxima questão. Questão 29. Transitar pela contramão de direção em vias com sinalização de regulamentação de sentido único de circulação é uma infração, que é no CTB, no artigo 186, do inciso 2º. Letra A, grave; letra B, leve; letra C, média; letra D, gravíssima. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, gravíssima. Aqui vou passar uma dica. Sempre que aparecer uma questão que for uma infração gravíssima, ela deduz que pode acontecer um acidente. Veja aqui também, veja aqui nessa questão. Transitar pela contramão. Veja aqui, ó. Pela contramão, o que pode acontecer? Um acidente. Vinha um carro e, como ele está na contramão, pode acontecer um acidente, uma batida. Então, se questões desse tipo aparecer assim, que pode acontecer um acidente de trânsito, então pode marcar gravíssima, sem medo de errar. Vamos à próxima questão. Questão 30. Usar farol alto ou farol baixo desregulado ao cruzar com outro veículo vindo em sentido oposto poderá: letra A, evitar ofuscamento de outros condutores; letra B, desviar o facho de luz que permitem a visualização da sinalização; letra C, provocar penumbra; letra D, ofuscar a visão dos outros condutores. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Marque a letra D, ofuscar a visão dos outros condutores. Isso porque se vai o condutor vai usar um farol alto ou mesmo um farol baixo desarregulado, quando cruzar com outro veículo vindo em sentido oposto, ele poderá ofuscar a visão. Por quê? Porque o facho de luz vai bater na visão do outro condutor. Questão 31. O condutor no trânsito deve: letra A, observar e respeitar as normas de circulação estabelecidas pelo Código Nacional de Trânsito; letra B, obedecer apenas à sinalização das placas e aos semáforos; letra C, dar preferência apenas aos idosos e crianças; letra D, sempre dar preferência aos demais usuários da via. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A, observar e respeitar as normas de circulação estabelecidas pelo Código Nacional de Trânsito. Questão 32. O condutor de veículo que se
se preocupa em avisar o outro que está rodando com o pneu murcho ou com a porta semifechada, está: letra A, cumprindo a legislação do trânsito; letra B, prejudicando a sua atenção no trânsito, podendo causar um acidente; letra C, cometendo uma infração; letra D, agindo com sentimento de solidariedade, cortesia e respeito. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, agindo com sentimento de solidariedade, cortesia e respeito. Questão 33. Dirigindo um veículo condutor que encontrar crianças, pessoas idosas ou deficiente físico atravessando a via, deve: letra A, diminuir a velocidade, buzinar e seguir em frente; letra B, parar o veículo e facilitar a travessia; letra C, diminuir a velocidade, dar um sinal de luz e seguir em frente; letra D, ignorá-los. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, parar o veículo e facilitar a travessia. Isso no caso do encontrar crianças, quando tu encontrar crianças, pessoas idosas ou deficientes físicos atravessando a rua. Então ele deve parar o veículo e facilitar a travessia. Próxima questão. Questão 34. O condutor no trânsito deve ter percepção e respeito às expectativas das pessoas, adotando uma postura adequada, sendo: letra A, agressivo e rápido; letra B, decidido e agressivo; letra C, cuidadoso e ligeiro; letra D, cuidadoso e atento. Vejam a questão. A alternativa correta é letra D, cuidadoso e atento. Veja que o condutor no trânsito, ele deve ter percepção e respeito às expectativas das pessoas. Ele tem que adotar uma postura adequada. Aqui no caso, postura adequada só na letra D. É, cuidadoso e atento, porque a letra C tem ligeiro aqui, não pode ser ligeiro. Letra B, aqui agressivo também não pode ser. Está errado o agressivo. E aqui também na letra A, está errado duas vezes: agressivo e rápido. Vamos à próxima questão. Questão 35. O condutor de veículo transitando por vias onde haja escolas ou grande movimentação de pedestres, letra A, conserva o veículo sempre na faixa esquerda da via; letra B, transita em velocidade compatível com a segurança; letra C, usa a buzina para alertar os pedestres que estão passando; e letra D, transita com os faróis ligados e buzinando. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B. Marque a letra B. Transita em velocidade compatível com a segurança. Questão 36. Quem tem prioridade no trânsito, o pedestre ou o condutor? Letra A, o pedestre, pois ele é mais fraco frente ao veículo; letra B, o pedestre, desde que jovem ou idoso, pois são os mais desprotegidos; letra C, como pessoas e cidadãos, ambos têm direitos iguais; letra D, o condutor, pois ele está no comando do veículo. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra A. O pedestre, pois ele é mais fraco frente ao veículo. É ele que tem prioridade, por ser mais fraco do que o veículo. Vamos à próxima questão. Questão 37. O condutor de um automóvel que encontrar um motociclista deve: letra A,
considerar que a visão do comportamento daquele que dirige uma moto no tráfego é diferente daquele que está dirigindo um veículo de quatro rodas. Letra B, ultrapassar a moto com rapidez, pois ela pode lhe arranhar o veículo. Letra C, fechar a passagem da moto para ter prioridade, pois não tem tempo a perder. Letra A, sempre dá passagem. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Considerar que a visão e o comportamento daquele que dirige uma moto no tráfego é diferente daqueles que estão dirigindo um veículo de quatro rodas. Próxima questão. Questão 38. Parar em um cruzamento porque bem-vindo apenas uma moto. Significa que você, condutor de veículo, como cidadão, dá valor. Letra A, aos percursos bem planejados e sinalizados. Letra B, a preferência das motos nos cruzamentos. Letra C, ao seu veículo. Letra D, a segurança, respeito, leis de trânsito e qualidade de vida. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Ele dá valor à segurança, respeito, leis de trânsito e qualidade de vida. Questão 39. A utilização correta do guia da cidade proporciona deslocamentos seguros, economia de tempo e de combustível. Logo, você deve, letra A, guardar o guia em sua casa. Letra B, destacar apenas algumas folhas referentes ao trajeto a ser percorrido. Letra D, decorar o nome de todas as vias da cidade. Letra D, manter o guia da cidade no porta-luvas, utilizando de acordo com as instruções nele contidas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Marquem a letra D. Manter o guia da cidade no porta-luvas, utilizando de acordo com as instruções nele contidas. Vamos à próxima questão. Questão 40. Mapas rodoviários facilitam a circulação em regiões desconhecidas. Você deve, letra A, estudar o mapa rodoviário antecipadamente, planejando o trajeto a ser percorrido. Letra B, estudar o mapa rodoviário apenas quando vier a se perder no trajeto. Letra C, sair perguntando aos outros condutores, pois o mapa é pouco explicativo. E letra D, ignorar os mapas, pois eles com frequência não são fiéis ao trajeto. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Estudar o mapa rodoviário antecipadamente, planejando o trajeto a ser percorrido. Isso é o que deve fazer o condutor. Antes de sair para um lugar desconhecido, principalmente, ele deve estudar o mapa rodoviário antecipadamente, planejando o trajeto a ser percorrido. Aqui terminamos mais um simulado de 40 questões. Peço que se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para não perder o próximo vídeo. Até lá a todos e fique com Deus. Pessoal, muita gente pergunta como passar na prova do Detran. Não existe nenhum segredo. A resposta é: a prática de simulados leva à perfeição. A consequência é a aprovação. Não há nada melhor do que praticar simulados, tanto para passar na prova do Detran, como também para passar em concursos públicos. Então, sem muitas delongas, vamos começar o nosso simulado. Questão 1. Segundo a classificação do Código de Trânsito Brasileiro, vias locais são aquelas. Letra A, que a sinalização de trânsito indica como tais. Letra B, que se destinam apenas ao acesso às áreas restritas.
Letra C. Bloqueadas ao trânsito local, sem cruzamentos, com entradas e saídas especiais e que permitem o trânsito livre. Letra D. Fechadas ao trânsito em geral. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B. Que se destinam apenas ao acesso às áreas restritas. Isso são as vias locais. Próxima questão. Questão 2. Segundo o Código de Trânsito Brasileiro, a identificação externa de um veículo é feita por meio: letra A, do número do chassi gravado obrigatoriamente nos vidros; letra B, na placa traseira, com caracteres iguais ao do registro; letra C, do registro de propriedade do veículo; e letra D, das placas dianteiras e traseiras, com caracteres iguais ao do registro do veículo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra D. Das placas dianteira e traseira, com caracteres iguais ao do registro do veículo. Isso aí é que vai identificar o veículo. Identificação externa de um veículo. Vamos à próxima questão. Questão 3. As características de um veículo podem ser modificadas quando: letra A, houver prévia permissão da autoridade de trânsito; letra B, o veículo tiver o certificado de registro e licenciamento em ordem; letra C, proprietário cansar da cor do modelo; letra D, sofrer um acidente grave. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Houver prévia permissão da autoridade de trânsito. Então, neste caso, as características de um veículo podem ser modificadas só com a prévia permissão da autoridade de trânsito. Vamos à próxima questão. Questão 4. Os veículos de representação pessoal do Presidente da República e Vice-Presidente da República serão identificados através de placas que terão as cores: letra A, fundo cinza e dístico preto; letra B, fundo amarelo e dístico preto; letra C, fundo preto e dístico branco; letra D, verde e amarela da bandeira nacional. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, verde e amarela da bandeira nacional. Questão 5. Por estacionamento entende-se: letra A, a parada do veículo durante o tempo necessário para embarque e desembarque de passageiro; letra B, a parada de veículo durante o tempo necessário para embarque e desembarque de passageiro, carga, descarga de mercadorias; letra C, uma parada obrigatória pelo tempo necessário para fazer uma manobra com segurança; letra D, manter o veículo no mesmo lugar por tempo superior ao necessário para embarque e desembarque de pessoas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Pode pausar o vídeo querendo. É uma questão longa. E a alternativa correta é a letra. Letra D. Manter o veículo no mesmo lugar por tempo superior ao necessário para embarque e desembarque de pessoas. Essa é a alternativa correta sobre estacionamento. Vamos à próxima questão. Questão 6. Manter o veículo no mesmo lugar por tempo superior ao necessário para embarque e desembarque de pessoas
caracteriza-se como: letra A, parada; letra B, parada e estacionamento; letra C, estacionamento; letra D, ponto de parada. Vejam a questão e a alternativa correta é a letra C, estacionamento. Essa é a questão, é uma inversão da anterior. Aqui está falando manter o veículo no mesmo lugar por tempo superior ao necessário para embarque e desembarque de pessoas. Caracteriza-se como estacionamento. Vamos à próxima questão. Questão 7. Os condutores de veículos habilitados na categoria A poderão dirigir veículos: letra A, motorizado de transporte de passageiros e tendo mais de 8 lugares, sem contar o condutor; letra B, motorizado cujo peso máximo exceda a 3.500 kg; letra C, motorizado de duas ou três rodas, com ou sem carro lateral; letra D, de qualquer tipo. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C, motorizados de duas ou três rodas, com ou sem carro lateral. Veja que estamos falando sobre a categoria A. É a categoria que vai dar capacidade para dirigir motos, triciclos, três rodas aqui no caso. Aí tem que ter a categoria A. Vamos à próxima questão. Questão 8. Para poder dirigir veículos motorizados de duas ou três rodas, com ou sem carro lateral, os condutores deverão ser habilitados na categoria: letra A, letra B, E; letra B, C; letra D, D. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Categoria A. Essa questão também está invertida. A outra foi falando sobre a categoria A e aqui ficava nas alternativas. Aqui já pegou esta afirmativa aqui e colocar aqui as categorias. Veja que é a mesma questão da anterior, sendo que está invertida. Que no caso pode ser que caia uma questão assim, né? No caso, perguntando qual a categoria, e pode sair, pegar uma questão também falando sobre a categoria, para você também, às vezes, confundir o candidato. Ter cuidado aí nessas questões. Vamos à próxima questão. Questão 9. O condutor de veículo que estiver habilitado na categoria C poderá dirigir: letra A, veículos motorizados para cargas perigosas; letra B, veículos motorizados para carga de peso máximo até 1.500 kg; letra C, veículos de motorizado para transporte de carga cujo peso máximo autorizado esteja acima de 3.500 kg; letra D, veículos motorizados de duas rodas. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marcar a letra C. Veículo motorizado para transporte de carga, cujo peso máximo autorizado esteja acima de 3.500 kg. Isso aí é a categoria C. Se aqui fosse abaixo ou até 3.500, seria a categoria B. Mas quando fala aqui, está falando acima. Acima de 3.500 kg. Então, tem que ser a categoria C. Vamos à próxima questão. Questão 10. O condutor, para poder dirigir veículos motorizados de duas ou três rodas, deverá ser habilitado na categoria: letra A, letra B, E; letra C, B; e letra C, D. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Se habilitado na categoria A.
Questão 11. Na infração, estacionar o veículo afastado da guia da calçada, meio fio, a mais de 1 metro, são computados os seguintes pontos. Letra A, 7 pontos. 7. Letra B, 5. Letra C, 4. Letra D, 3. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. A alternativa correta é a letra B. 5. São 5 pontos que está se referindo a uma infração grave. Quando você vê a guia da calçada, que é meio fio, a mais de 1 metro, veja que tem a palavra aqui, a mais de 1 metro. Até 1 metro seria a letra C, seria média, mas a mais de 1 metro já é uma grave. Então, tenha cuidado, é 5 pontos. Vamos à próxima questão. Questão 12. A mensagem "Respeite a sinalização" está escrita nas placas. Letra A, de advertência. Letra B, de regulamentação. Letra C, educativas. Letra D, de serviços auxiliares. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Placas educativas. Vamos à próxima questão. Questão 13. A placa que indica o local ou ponto de parada dos veículos de transporte coletivo ou individual de passageiros é: letra A, embarque e desembarque. Letra B, ponto de parada. Letra C, estacionamento regulamentado. Letra D, área de estacionamento. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra B, marquem a letra B, ponto de parada, que indica, é a placa que indica o local ou ponto de parada dos veículos de transporte coletivo ou individual de passageiros. Vamos à próxima questão. Questão 14. Aqui temos uma placa. A placa TIT01 indica: letra A, teatro. Letra B, rodeio. Letra C, local proibido para veículos. E letra D, festas populares. Vejam a placa. E a alternativa correta é a letra D, festas populares. Vamos à próxima questão. Questão 15. A sinalização através de inscrições no solo serve para: letra A, regulamentar as vias preferenciais. Letra B, reduzir os perigos existentes na via. Letra C, indicar cruzamento com vias locais. E letra D, melhorar a percepção do condutor quanto às condições de operação da via. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, melhorar a percepção do condutor quanto às condições de operação da via. Isso são as sinalização através de inscrições no solo. Vamos à próxima questão. Questão 16. A sinalização semafórica de advertência que tem a função de advertir da existência de obstáculo ou situação perigosa compõe-se de: letra A, uma verde e uma vermelha. Letra B, uma ou mais luzes de cor amarela. Letra C, uma ou duas de cor vermelha. E letra D, uma ou duas de cor verde. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra B, uma ou mais luzes de cor amarela. Questão 17. Aqui temos a placa de serviços auxiliares, SAU,
Traço 26. Indica: letra A, estacionamento de ônibus; letra B, ponto exclusivo de ônibus; letra C, ponto de parada; e letra D, rodoviária. Vejam a questão, vejam a placa. E a alternativa correta é a letra C. Indica ponto de parada. Vamos à próxima questão. Questão 18. Não é procedimento para virar à direita. Letra A, deslocar-se para a linha divisória da pista. Letra B, deslocar-se para o bordo direito. Letra C, observar a preferência de veículos e pedestres. E letra D, efetuar a manobra no menor espaço possível. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, efetuar a manobra no menor espaço possível. Veja que aqui está falando não é procedimento. Veja que tem uma negação. Tenha cuidado nessas questões que tem uma palavra não, uma negação. A única que não é procedimento aqui é a letra D. Vamos à próxima questão. Questão 19. Diante da placa, aqui temos a placa. E 21. Você entende que letra A, pode fazer a travessia com seu veículo utilizando balsa. Letra B, existe um aeroporto nas proximidades. Letra C, na área sinalizada você pode estacionar seu veículo. Letra D, existe uma passagem protegida, elevada ou subterrânea para a travessia da via por pedestre. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A. Pode-se fazer a travessia com seu veículo utilizando balsa. Veja que aqui tem uma figura de um automóvel em cima de uma balsa. Vamos à próxima questão. Questão 20. Ao aproximar-se de um cruzamento não sinalizado, surgindo um veículo à sua direita, o condutor deve, letra A, parar o veículo respeitando a preferência; letra B, diminuir a velocidade; letra C, usar atenção difusa e passar; letra D, não se preocupar se estiver transitando em uma avenida. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra A, parar o veículo respeitando a preferência. Questão 21. A Lei 11.705 de 2008, que alterou o CTB, define que: letra A, o condutor que beber até 3 copos de cerveja não podem ser multado; letra B, a pessoa que beber mais de 3 copos de cerveja não deve sair de casa; letra C, o condutor que beber não deve dirigir; e a letra D, o condutor e o passageiro podem beber a mesma quantidade de cerveja. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. O condutor que beber não deve dirigir. Esta aqui foi uma alteração na Lei 11.705 do CTB. Cuidado aqui não errar essa questão, é uma questão fácil, mas muita gente pode se enganar achando que aqui a letra A está correta, mas está errada, viu? Condutor que beber até 3 copos de cerveja não pode ser multado. Isso aqui é uma pegadinha. Cuida daí. Vamos à questão 22. Questão 22. O melhor local do corpo, no corpo, para se verificar a pulsação é: letra A, atrás do joelho; letra B, no pé; letra C, no pescoço; letra D, na artéria pulmonar. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra C. Marca a letra C.
no pescoço. É a melhor posição, o melhor local do corpo, no corpo, para verificar a pulsação. No pescoço. Vamos à próxima questão. Questão 23. As vias abertas à circulação, de acordo com a sua utilização, classifique-se em vias urbanas e rurais. As vias urbanas são, exceto, letra A, via de trânsito rápido, letra B, via arterial, letra C, via de trânsito lento, letra D, via coletora. Mesma questão. A alternativa correta é a letra. Marque a letra C. Via de trânsito lento. Veja aí que está falando, exceto. Quando tiver a palavra exceto, significa que é uma das alternativas que não é. É vias urbanas e rurais. A única que não é. Significado de exceto. Então, a única que não é vias rurais nem vias urbanas são via de trânsito lento. Porque essa via de trânsito lento não existe no CTB. Então, é a alternativa a ser marcada. Vamos à próxima questão. Questão 24. São exemplos de penalidade prevista no artigo número 256 do Código de Trânsito Brasileiro. Letra A, advertência por telefone. Letra B, cassação da permissão para habilitar. Letra C, suspensão do direito de dirigir. E letra D, cassação do direito de sair na rua. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra C. Suspensão do direito de dirigir. Aqui é um exemplo de penalidades prevista no artigo 256 do Código de Trânsito Brasileiro, no CTB. Vamos à próxima questão. Questão 25. Para evitar uma possível colisão com o veículo que segue à sua frente, a atitude mais importante a tomar é: letra A, manter a velocidade constante. Letra B, conservar-se à direita da pista. Letra C, observar a regra dos 2 segundos. Letra D, evitar a ultrapassagem pela esquerda. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra C. Observar a regra dos 2 segundos. Esta regra dos 2 segundos, o condutor, ele tem que observar e tem que contar mentalmente 2 segundos para ficar uma distância do seu veículo e o veículo que segue à frente. Então, ele conta 2 segundos pausadamente e ele conserva-se nessa distância. Isso aqui é para evitar uma possível colisão com o veículo que segue à sua frente. Vamos à próxima questão. Questão 26. Acessos especiais são características das vias de: letra A, trânsito arterial. Letra B, trânsito local. Letra C, trânsito coletora. Letra D, trânsito rápido. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Trânsito rápido é uma característica desses acessos especiais. É uma característica do trânsito rápido, da via de trânsito rápido. É a única que tem acessos especiais. Vamos à próxima questão. Questão 27. As placas de regulamentação têm por finalidade: letra A, educar os condutores. Letra B, informar aos condutores as condições, proibições ou restrições no uso da via. Letra C, advertir pedestres. Letra D, indicar sentidos de direção. Vejam a questão. A alternativa correta é a letra D.
Letra B. Informar aos usuários as condições, proibições e restrições no uso da via. Isso são as finalidades das placas de regulamentação. Vamos à próxima questão. Questão 28. Nas vias onde não existir sinalização regulamentadora, a velocidade máxima em quilômetros por hora será? Letra A, 60 km nas arteriais. Letra B, 110 km para as rurais. Letra C, 50 km nas locais. E letra D, 90 km para as coletoras. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra. Questão 28. Nas vias onde não existir sinalização regulamentadora, a velocidade máxima em quilômetros por hora será? Letra A, 60 km nas arteriais. Letra B, 110 km por hora para as rurais. Letra C, 50 km por hora nas locais. Letra D, 90 km por hora para as coletoras. Veja a questão. E a alternativa correta é a letra. Letra A. Marque a letra A. 60 km por hora nas arteriais. Veja que está falando sobre velocidade máxima em quilômetros por hora. Isso onde não existir, veja que tem uma observação, não existir sinalização regulamentadora. Então, será 60 km por hora nas arteriais. Vamos à próxima questão. Questão 29. Transitar pela contramão de direção em vias com sinalização de regulamentação de sentido único de circulação é uma infração, que é no CTB, no artigo 186, do inciso 2º. Letra A, grave. Letra B, leve. Letra C, média. Letra D, gravíssima. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D, gravíssima. Aqui vou passar uma dica. Sempre que aparecer uma questão que for uma infração gravíssima, ela deduz que pode acontecer um acidente. Veja aqui nessa questão. Transitar pela contramão. Veja aqui, ó. Pela contramão, o que pode acontecer? Um acidente. Vinha um carro e, como ele está na contramão, pode acontecer um acidente, uma batida. Então, se questões desse tipo aparecer assim, que pode acontecer um acidente de trânsito, então pode marcar gravíssima. Sem medo de errar. Vamos à próxima questão. Questão 30. Usar farol alto ou farol baixo desregulado ao cruzar com outro veículo vindo em sentido oposto poderá, letra A, evitar o ofuscamento de outros condutores. Letra B, desviar o facho de luz que permitem a visualização da sinalização. Letra C, provocar penumbra. Letra D, ofuscar a visão dos outros condutores. Vejam a questão. E a alternativa correta é a letra D. Marque a letra D, ofuscar a visão dos outros condutores. Isso porque se vai o condutor vai usar um farol alto ou mesmo um farol baixo desarregulado, quando cruzar com outro veículo vindo em sentido oposto, ele poderá ofuscar a visão. Por quê? Porque o facho de luz vai bater na visão do outro condutor. Então, quando dirigindo um veículo numa via de mão única, com retorno ou entrada à esquerda, o condutor que estiver à frente indicar por sinal que vai entrar para esse lado, você poderá: letra A, ultrapassar pela direita; letra B, ultrapassar pela esquerda; letra C, fazer um retorno; letra D, circular pela contramão. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra
Letra Vamos a 15 questões de medicina de trânsito. Questão 31. A vítima que deverá receber os primeiros socorros é a que estiver, letra A, com muitas fraturas, letra B, gritando com muita dor, letra C, sangrando muito, e letra D, respirando com muita dificuldade. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D. Respirando com muita dificuldade. Essa é a alternativa correta quando uma vítima que deverá receber os primeiros socorros é a que estiver. No caso, não é com muitas fraturas. Nem gritando com muita dor, aqui na letra B, nem sangrando muito. O principal é que ele esteja respirando normal. Se ele estivesse respirando com muita dificuldade, ele deve receber os primeiros socorros. Vamos continuar o nosso simulado. Questão 32. O melhor local no corpo para se verificar a pulsação é atrás do joelho. Letra B, no pé. Letra C, no pescoço. Letra D, na artéria pulmonar. Veja a questão, analisa as alternativas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. No pescoço. Esta é a posição e é o local adequado para se verificar a pressão. Aqui a letra A está errado, atrás do joelho não se deve, nem no pé, nem também na artéria pulmonar. Essa aqui é a que está mais errada, por ser uma veia, uma artéria interna. Vamos à próxima questão. Questão 33. Uma vítima estando com cinto de segurança inconsciente dentro do veículo, deve-se, em primeiro lugar, letra A, retirar o cinto de segurança, letra B, esperar que recobre a consciência, letra C, sinalizar o local e chamar o resgate, letra D, se for branco, banco reclinável, incliná-lo o máximo possível. Vejam a questão, analise as alternativas e a alternativa correta. A letra C, marca a letra C, sinalizar o local e chamar o resgate. Esta é a alternativa correta, estando a vítima com um cinto de segurança e estiver inconsciente dentro do veículo. É o que deve-se fazer em primeiro lugar, sinalizar o local e chamar o resgate. Vamos à próxima questão. Questão 34. Prevenir-se ao prestar socorro a alguém significa: letra A, evitar ser chamado como testemunha, letra B, socorrer somente durante o dia, letra C, usar uma luva em cima da outra, dois pares, e letra D, evitar riscos pessoais e acidentes secundários. Vejam a questão, analise as alternativas e a alternativa correta é a letra D, marca a letra D. Evitar riscos pessoais e acidentes secundários. Essa é a alternativa correta quando fala prevenir-se ao prestar o socorro a alguém. Então, devemos evitar riscos pessoais e acidentes secundários. Não é evitar ser chamado como testemunha, está totalmente errada a letra A. Socorrer somente durante o dia, também aqui, está totalmente errado. Não tem como. Dia nem noite, nem somente, devemos socorrer, sim. Letra C, usar uma luva por cima da outra, dois pares. Não é preciso usar dois pares de luva. E vamos à próxima questão. Questão 35. Para transportar por meios próprios uma vítima que está gritando de dor, a atitude correta é
Letra A, acionar a buzina e dirigir em alta velocidade. Letra B, dirigir em baixa velocidade para não machucar a vítima. Letra C, imobilizar a vítima antes do transporte. E letra D, jamais deitá-la, pois poderá desfalecer. Veja a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra C, marca a letra C. É imobilizar a vítima antes do transporte. Essa é a alternativa, é a atitude correta quando uma vítima está gritando de dor e para transportar por meios próprios. Não, essa letra B aqui pode enganar, mas aqui é como fosse uma pegadinha. Não marque. Dirigir em baixa velocidade para não machucar a vítima. Não marque esta alternativa. A correta mesmo é imobilizar a vítima antes do transporte. Vamos à próxima questão. Questão 36. O procedimento correto quando o motociclista está caído com o capacete na cabeça é: letra A, remover o capacete se ele estiver consciente. Letra B, remover o capacete se ele estiver inconsciente. Letra C, ajudá-lo a erguer-se do chão. E letra D, sinalizar o local, chamar o resgate e verificar a respiração. A alternativa correta é a letra D, marca a letra D. É sinalizar o local e chamar o resgate e verificar a respiração. Essa é a alternativa correta. É o procedimento correto quando o motociclista está caído com o capacete na cabeça. Vamos à próxima questão. Questão 37. Quando uma vítima de acidente de trânsito estiver gritando com muita dor, deve-se: letra A, fazer compressa gelada no local da dor. Letra B, fazer compressas quentes no local da dor. Letra C, esperar a chegada do resgate. E letra D, dar remédio para a dor. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra C, marca a letra C. É esperar a chegada do resgate. Não devemos nem fazer compressas, nem gelada, nem quente, nem tampouco dar remédio para a dor. Vamos à próxima questão. Questão 38. O que deve ser levado em consideração como propriedade, aliás, como prioridade, é o socorrer corretamente uma vítima de acidente? Letra A, o sangramento das feridas. Letra B, uma possível fratura de osso. Letra C, uma possível parada cardíaca. Letra D, a obstrução das vias aéreas. Veja a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra D. Marca a letra D, a obstrução das vias aéreas. Vias aéreas obstruídas significa que a respiração está com dificuldade. Então, temos que observar se está com obstrução nas vias aéreas. Abrir a boca e verificar alguma obstrução. O sangramento aqui das feridas não é o principal, nem uma fratura de osso, nem tampouco a parada cardíaca. Não é possível, ninguém sabe quando é que a pessoa vai sofrer uma parada cardíaca. Vamos à próxima questão. Questão 39. Uma pessoa bateu a cabeça em acidente de carro, perdeu a consciência e depois acordou dizendo que está bem. Como proceder? Letra A, levar ao hospital somente se precisar de curativo. Letra B, não há necessidade de ir ao hospital, pois ela está bem. Letra C, deve sempre levar a pessoa ao hospital. Letra D, deixar que fique acordada durante 24 horas. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra C. Marca a letra C. Deve-se sempre levar a pessoa ao hospital.
Não é porque ele acordou dizendo que está bem que não devemos levar. Devemos levar sim. Vamos à próxima questão. Questão 40. Com uma pessoa atropelada numa via, a atitude correta será: letra A, remover a pessoa para a calçada. Letra B, anotar a placa do carro. Letra C, sinalizar o local e chamar o resgate. Letra D, chamar algum parente da vítima. Vejam a questão, analise as alternativas. E a alternativa correta é a letra. Letra C, marque letra C, é sinalizar o local e chamar o resgate. Essa é a atitude correta quando uma pessoa é atropelada numa via. Aqui, remover para a calçada está errado. Também anotar a placa do veículo, do carro, também não é o principal. E chamar algum parente da vítima também não é o principal. Mas sinalizar o local e chamar o resgate. Vamos à